do Campeonato Brasileiro de Motocross edição 2026. Nesse exato momento em Canelinha, sobe a placa indicando 15 segundos. Sejam bem-vindos ao verdadeiro mundo da paixão e da emoção. Se o coração bater forte, respire fundo. Vai subir a placa de 5. Sobe a placa de 5. Sobe o giro dos motores. Sobe.